Sabe quando o YouTube tá sem ideia? A gente pega, manda uma mensagem no Facebook e faz as pessoas mandarem perguntas pra gente. Aí a gente pega, faz um vídeo respondendo as perguntas que as pessoas mandaram no Facebook. Isso é quando um YouTuber está sem ideia. Então toda vez que você vê um YouTuber fazendo esse tipo de vídeo, é porque a gente está sem ideia, mas a gente precisa trazer um conteúdo pra vocês. Pronto. Falei. Desabafei. Contei. Tô nem aí. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Está com saudade de mim? Não, né? Que eu sei. Nem eu. No vídeo de hoje, como vocês já viram no título, eu vou fazer o meu primeiro Rebeca Responde, primeiro de muitos, porque eu acho que esse vídeo é bem interessante, apesar de... Mas é bem interessante. Eu gostei bastante, me mandaram perguntas lá no Facebook, também no Instagram. E eu gostei bastante das perguntas, além de ter também aquelas perguntas bem paia, aquelas perguntas bem que o pessoal tem que fazer e manda uma pergunta, sabe, bem idiota pra te dar. Mas não tem problema não! Separei algumas bem legais e vou aqui responder pra vocês, tá bom? Já deixa o seu like, tá bom? Tá vendo essa mãozinha aqui? Já clica nela aí pra me ficar feliz. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo e já se inscreve no canal. Você vai gostar de mim, eu sou legal. Se inscreve no canal, você vai gostar de mim, que eu sou legal. Vamos para a primeira pergunta. A pergunta é da Jaqueline Madolo, minha best friend, que mora na cidade perto de mim. Um grande beijo. Se fosse seu último dia de vida, faria o que para aproveitar, entre parênteses, sem ser comigo? Aí você molhou, né? Aí você dificultou aqui a parada. Gente, se fosse meu último dia de vida... Olha, essa pergunta aqui umas 4, 5 pessoas mandaram, tá bom? Acho que todo mundo quer que eu morra mesmo, não é possível. Gente, se fosse meu último dia de vida, eu reuniria todas as pessoas que eu amo e ia fazer uma viagem muito maneira, tipo pra Disney, pra parque de diversão. Todas as pessoas que eu amo, eu ia reunir essas pessoas e também ia comer todas as coisas que viessem na minha frente. Todas as coisas que eu senti vontade de comer, entendeu? Eu ia comer. Mili, um grande beijo pra Mili, que é de Limeira, tá bom? Como se sente em relação a ser filho de pastor? Pra você é um fardo ou uma graça? Essa pergunta é uma pergunta constantemente as pessoas sempre me fazem. Pra você é um fardo ou uma graça? Eu diria que é os dois. É um fardo e uma graça, gente. É um fardo muito grande, porque se você é filho de pastor, quer dizer, o pastor, ele tem um fardo a levar. E nós que somos filhos também. A família do pastor sofre junto com ele, tá lá. Mas também é uma graça, gente, que eu já falei sobre isso aqui no vídeo, no 50 Fatos Sobre Mim, que eu amo ser filho de pastor, eu me sinto muito bem sendo, entendeu? E é um orgulho pra mim, pra minha família e meu pai, tá? Isabela de Paula, um beijo, minha amiga do coração. Qual a maior dificuldade de ser cristão no mundo de hoje? Pra você é fácil? Minha querida, se alguém disser que ser cristão é fácil, tá mentindo. Ou não tá vivendo uma vida cristã de verdade, né? Pensa comigo. Gente, ser cristão, pra você que é cristão e tá me assistindo, você sabe que não é uma lição fácil. Não é uma coisa fácil de ser, entendeu? Ainda mais nos dias de hoje. Pra mim não é fácil, pra tu não é fácil. Pra você que vive aquele evangelho, aquele cristianismo do oba-oba, que tudo pode, que não tem nada a ver fazer isso, pra você é fácil. Agora, pra gente que quer seguir os mandamentos sem uma risca, que ama o Senhor e quer viver nesse mundo, dedicando a nossa vida pro Senhor, é difícil sim, tá bom? Respondendo a sua pergunta. Outra pergunta da Jaqueline. Já teve cabelo preto? Já, que ficou uma bosta. Vou deixar a fotinha aqui pra você. Como você lida com as críticas? Thalia Viola, um beijo. Simplesmente não lida. Mentira. Gente, crítica a gente recebe sim a vida inteira. Entendeu? Graças a Deus eu sou uma pessoa que sei lidar com a crítica assim. Aquela crítica que me beneficia, eu acato. A que não, eu não acato. Mônica Machado. O que você mais sente saudade na sua infância? Manda beijo. Um beijo. Gente, a minha infância, eu acho que eu já falei dela aqui no 50 Fatos. Foi maravilhosa, entendeu? Então assim, o que eu mais sinto falta mesmo da minha infância eram minhas brincadeiras. Eu amava brincar de boneca, eu amava brincar de muita coisa. Tá tendo música predileta? Você se encanta? Não, não tô tendo música predileta, não. Muito difícil escolher música predileta, gente, porque eu sou muito musical. Eu ouço muita música. E pra escolher a predileta pra mim sempre é difícil. O que te irrita fácil? Fome. Yasmin Gomes. Já pensou em desistir do canal? Não vou mentir não, gente. Já, algumas vezes, entendeu? Eu ainda tô no início, eu tô começando agora, então às vezes tem algumas dificuldades, todo mundo, sempre no início tem as dificuldades, né? Todo mundo enfrenta dificuldades no início, e eu já pensei em desistir do canal, assim, algumas
vezes. Mas não vou desistir, não. Camila Coelho, tênis ou salto? Salto. Isaías Eduardo, passa teu celular? Agatha Monteiro, beijo. Você é rica? Sou. Sou rica de felicidade, sou rica de amor, sou rica de família. Sou muito rica, gente. Agora, de dinheiro, aí isso já complica, né? Aí eu já não sou, não. Stanley dos Santos, faz quadradinho? Janaína, @Janaína, agora o pessoal lá do Instagram. O que você faria se descobrisse que seu namorado tá com outra? Matava os dois. Luísa12, @Luísa12. Tem vontade de ser atriz? Que carreira pretende seguir? Gente, todo mundo pergunta se eu tenho vontade de ser atriz, né? Tenho muita vontade de ser atriz, sim, mas não é aquilo que eu quero seguir na minha carreira, entendeu? Se houver a oportunidade de eu seguir essa carreira, é lógico que eu vou seguir com todo meu amor. Eu fiz teatro muitos anos da minha vida. Eu sou completamente apaixonada por teatro, por cinema. Muito apaixonada mesmo. Mas a carreira que eu quero seguir é o estilismo, é a carreira da moda. Eu quero fazer faculdade de moda, tá bom? E seguir aí, entendeu? Ficar por trás lá dos desfiles, fazendo a roupa da menina. Entendeu? Falando pra elas comer pra caramba, porque... Gente, quando eu tiver minha modelo, não vai ter essa de magreza anorexa, não, tá bom? Elas vão ser felizes, elas vão comer, falar, pode comer o que quiser, tá bom? Então se você quiser aí se inscrever, tá bom? Pra ser minha modelo, você vai ser muito feliz. @AnaMorinada. O que você diria para as pessoas que te odeiam? Vale bem, eu falo mal, mas feliz de mim. Eu não tenho culpa se você não é feliz. Gente, não dá pra agradar, não dá pra agradar todo mundo, né? Então assim... Deus te abençoe. @Claudinha Lonasso. Qual o seu nível de ciúmes? Que é essa vaca aqui? Tá bonita. Peraí. Não, para tudo. Que dia que eu postar essa foto? Que dia? Agora. Isso não vai ficar assim não, não vai. Epaminondas? Oi? Tu me responde oi. Tu me responde oi pra disfarçar o que tu fez, né? Sim, pra disfarçar a traição aqui, né? Meu filho, eu capito de longe. Ah, você não tá entendendo? Você quer que eu te explique ainda? Você tá no Facebook, tá? Porque eu te vi online. Então entra aí e vê a tua curtida lá na foto da vaca. E aí? Tem o que pra me explicar? Não tem nada pra me explicar, não? Ah, não existe só eu no mundo. Ah, não existe só eu no mundo. Ok, então não vai existir você no mundo, porque quando te ver, tu vai ver só. Quando eu te pegar, Epaminondas Miranda do caramba 4. Ok. Meu filho, se você não me ama mais, é só você falar, eu não te amo mais. Entendeu? A única coisa que vai acontecer é uma serra elétrica passando no seu estômago. É só isso que vai acontecer. Tanta gente precisando de órgão no SUS. Eu simplesmente vou pegar os seus e vou doar. É simplesmente isso que vai acontecer. Tá me chamando de louca. Tchau, Epaminondas Miranda. Até nunca mais, não quero ver mais sua cara. Tá bom? Sim, por causa de uma curtida sim. Porque se pra você uma curtida não é nada, uma curtida é sim. Adeus. Outra pergunta, Jaque. O que te conquista fácil? Comida, um belo x de bacon, recheado de bacon e batata palha, com batatas, com uma porção de batata deliciosa e o Gabriel. Acabou! Gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Eu tentei responder mais ou menos assim. Não deu pra ensaiar antes do que eu ia responder, então saiu aqui. Então, não sei se eu respondi você. E se por acaso a tua pergunta não esteve aqui, tua pergunta não chegou aqui, não fique triste que talvez no próximo Rebeca Responde sua pergunta vai estar aqui, tá bom? Se você tiver mais alguma coisa que você queira saber, mais alguma pergunta, deixa aqui nos comentários que eu vou querer saber, tá bom? Se você gostou do vídeo, escreve aqui o que você achou do vídeo, alguma pergunta. Deixa aqui nos comentários, tá bom? Porque eu quero saber se você gostou do canal. Ai, meu Deus, eu fico muito feliz quando eu vejo o rostinho de vocês aqui embaixo, tá bom? Não esqueça do meu joinha, tá, gente? Pra mim ficar feliz, pra mim saber se vocês gostaram, pra mim voltar a fazer o Rebeca Responde 2. 3, 4, 5, 1997, Rebeca Responde. E assim vai, tá bom? Um grande beijo, até o próximo vídeo.